Fazer a primeira revista, encontramos essas drogas aqui, ó. Cocaína e crack. Cocaína e crack já embalado para a venda. Ao fazer uma revista minuciosa na residência, encontramos mais de 2 quilos de maconha, encontramos 1 quilo de pasta base, meio quilo de pasta base, meio quilo de crack. Encontramos várias trouxinhas, porque se você faz uma reação química, você transforma a pasta base em cocaína. Encontramos várias trouxinhas também de cocaína. Encontramos um revólver calibre 357, munições calibre 380, a mesma utilizada em assaltos, que tem uma pistola na rua aí sendo utilizada em assaltos. Encontramos mais de 17 munições, mais de 30, 46 munições deflagradas de 38, 17 munições 357, 6 munições de calibre 32. Quer dizer, esses indivíduos tinham armas de todos os calibres na casa deles. Nós queríamos tentar uma vaga lá no Pomeri, em Cuiabá, para esses menores. Lá no Pomeri. Só, no entanto, em menos de 24 horas, a juíza entendeu que isso daqui não era caso de internação. Quer dizer, um adolescente com uma arma de uso restrito, um 357, com 3 quilos de maconha, de pasta base, com várias munições, não é motivo para internação. Vou ler para não dizerem. Analisando minudamente os autos, entendo que assiste razão ao promotor de justiça, pois também entendo que, por ora, não há motivos para a decretação da internação dos infratores. Nesse final de semana, o promotor que estava de plantão aqui era um promotor de Marcelândia e era a juíza de Colíder. Os dois acharam que isso daqui não era motivo para prender os menores. A partir de hoje, eu quero dizer o seguinte: a Polícia Civil não vai mais prender menores. Nós não vamos despender um esforço deste tamanho para prender menor, para em menos de 24 horas eles serem colocados na rua. O mínimo que tinha que ter ficado era 5 dias para tentar a internação de 45 a 90 lá em Cuiabá. Tinha que ter vaga para esse tipo de criminoso. A partir de amanhã, se menores tiverem montando uma boca de fumo ali na praça, uma banca para vender menores, a população não procure a polícia. A polícia tem feito o seu trabalho. Isso daqui é trabalho da Polícia Civil, é trabalho da Polícia Militar. Em menos de 24 horas, soltar esses menores é dizer para os criminosos de 16 e 17 anos: vocês podem andar armado com arma de uso restrito. Vocês podem vender maconha para as crianças nas escolas. Vocês podem vender cocaína para as crianças na escola. Vocês podem viciar os adolescentes. Vocês podem assaltar. Na verdade, é isso que foi dito. Então, se é para soltar em menos de 24 horas, a Polícia Civil não vai colocar o seu efetivo, que é pouco, para prender menor. Só que eu quero dar um alerta: a população vai sofrer e muito. Porque a partir do momento em que você diz para os menores: vocês não serão mais presos, esses menores vão entrar na sua casa com essa arma aqui, com a arma dessa aqui, que é 357, vão assaltar vocês. Então, quando vocês tomarem um tiro de um menor desse, vai ficar solto. A Polícia Civil não vai ficar indo atrás de todos esses menores para eles ficarem soltos. Qual o motivo? Qual o motivo? Então, a população vai sofrer um pouco agora com os menores. E quando você estiver sofrendo com assalto, com estupro, com assassinato praticado por menor, procure o fórum, procure a juíza que soltou. Não procure a polícia, que a polícia, a população vem bater na delegacia, a população vem bater no quartel da Polícia Militar, na Polícia Civil. E ninguém vai bater lá no fórum. Porque quem atende o povo é a polícia. Quem atende o povo 24 horas é a Polícia Civil, é a Polícia Militar. No fórum, ninguém atende a população. Então a população vem cobrar da polícia, e não cobra de juiz, não cobra de promotor, não cobra de ninguém. Então, a partir do momento, se tiver menores vendendo droga lá na praça, com a banquinha, como se tivesse desse jeito, procure a justiça. Procure a justiça. Não é para procurar a polícia.
Então, eu lamento muito uma situação dessa, o crime só pode prosperar. Essa quadrilha aqui, ela tem um chefe. E o chefe dessa quadrilha é um criminoso extremamente violento, que já tentou matar pessoas, já matou pessoas. É um criminoso que já fez assaltos, inclusive fez um assalto em frente ao Colégio Visão. O chefe dessa quadrilha é esse. E o chefe dessa quadrilha, ele só usa menor para vender. E os menores aceitam porque ganha dinheiro e tal, tal, tal. Então, a partir de hoje, o crime vai prosperar. Porque não tem como, se não prender os menores, que são criminosos, reincidentes, esses menores há menos de 10 dias foram presos aqui na delegacia por tráfico. Então, população, vocês me desculpem, eu gostaria de encerrar pedindo ao meu chefe que me transfira para uma delegacia onde os bandidos, para uma cidade onde os criminosos, sejam maiores ou sejam menores, eles fiquem presos. Porque senão, vocês vão destruir um delegado que trabalha, um delegado que tem vontade de trabalhar. Porque para quê? Para quê ficar fazendo esse esforço total, ficar o final de semana aqui, sábado, domingo, para chegar e soltar todo mundo? Não, para mim já chega.